Se você deixar o like em 3 segundos e comentar a palavra Zords, eu vou dar um coraçãozinho no seu comentário. Preparado? Bora lá, galerinha! Em 3, 2, 1! Conseguiu? Então agora fica com o vídeo que tá muito legal e super epicamente divertido. A gente conseguiu, Zordon! Vocês conseguiram a sua primeira missão. Mas vocês tiveram muita sorte, sabia? Por quê? Porque vocês destruíram um monstro gigante. Isso poderia ter destruído a cidade, destruído vocês. É verdade, a gente precisa de mais força pra conseguir, não é verdade, Rangers? É, eu acho que a gente não tá tão forte ainda. Nós demos conta, mas foi muito difícil, não é? Uhum. Tá, bom, e como a gente pode ficar mais forte, Zordon? Bom, vocês já ouviram falar nos Zords dos Power Rangers? Os Zords? Aqueles robôs gigantes? Sim. Exatamente. Vocês têm que fazer por merecer. Os seus Zords têm que confiar em vocês. Então vocês vão ter que despertá-los na sala de treinamento. Nós vamos ter Zords. Nossa. Não, mas a gente tem que despertar eles, senão a gente não vai conseguir. Tá. Pera. O despertar dele tem a ver com emoções? O que que são? Bom, os seus Zords têm que confiar em você, sentir que você o merece. Se você, se ele não gostar de você, ele vai ficar dormindo para sempre. Temos que conseguir despertar, certo? O Zordon fala, são os Zords da dimensão. Então a gente tem que ser proporcionalmente fortes, emocionalmente, para conseguir despertá-los. Tá, gente, eu acho que a gente tem que ir lá. Onde que é? Zordon, pra ir agora mesmo, Zordon? Na sala de treinamento ao lado. Vamos lá, então. Nossa, eu achei que a gente não ia usar tão cedo aquela sala. Pera, essa é a sala de treinamento? Sim, é essa mesmo. Acho que eu vou embora, gente. Nossa, é tão grande a porta? É, pera, pra caber o Zord, será? Eu acho que deve ser. Espera, o Zordon não explicou muito bem como a gente vai conseguir despertar ele. Ele disse que a gente tem que fazer eles confiar na gente. Confiar em... Quem é primeiro? Vamos junto? Tá. Vamos nós três. Vamos fazer o seguinte. Quem conseguir, consegue, hein? Tá bom, vai. Então cada um vai, mentaliza. Tá. Vai, vai, você primeiro, Azul. Eu? É, pra você primeiro. Ai, tá bom, né? Você, eu não sei qual é o Zord de você, mas você tem que confiar em mim porque a gente vai salvar o mundo inteiro! E eu sei que com a nossa força a gente vai conseguir! Ele tá indo muito bem, o Zord tá confiando nele! Uau! Gente, olha o meu Zord! Caraca, é um escorpião gigantesco azul! Que da hora! Nossa, olha só! Parece que ele tem muita força em si! Escorpião enorme! Ai, não fica perto de mim não! Você é muito poderoso, parece! Calma, muito forte! Calma! Você tá aí dentro, Wolf? Sim, eu tô aqui dentro! Caraca, que demais! Zord pode retornar! Wolf, eu não acredito! Mano, muito incrível, Trevinho! Você virou realmente... Você conseguiu fazer o seu Zord aparecer? É, quando eu falei pra ele que a gente ia salvar o mundo, ele confiou em mim! Tá, agora é o Faelis. Faelis! Sim. Vai, Faelis! Eu vou tentar. Então, Zord, eu prometo salvar o mundo inteiro. Olha. Se você me der esse poder, eu vou usar somente para o bem. Espero que confie em mim. Por favor, me dê esse poder. Falou pouco, mas falou bonito, hein? Ele tá conseguindo! Nossa! Uou. Nossa, vocês todos conseguiram mim mesmo! Vocês todos conseguiram Zords tão legais! Incrível, do Faelin é muito legal! Ele é um rinoceronte verde! Pera, então a gente vai conseguir chamar qualquer hora que a gente quiser esses Zords? Parece que sim! Nossa! Desde que eles confiem em nós. Tá. Eu tenho que conseguir, vocês conseguiram! Vocês conseguiram muito maneiro! Tá, Zord, eu invoco você! Zord, eu confio em tudo e eu vou conseguir vencer o mundo! Zord, eu tenho esperança! Zord! Zord, eu quero você! Zord, eu prometo que eu vou salvar o mundo e todos vão fazer a esperança! Eu só quero que você seja invocado!
Gente! Vai, Trevor, tá tudo bem aí? Eu não consigo! Pera, não conseguiu? Eu não consegui! Mas por que não? Eu não sei, mas eu não consegui. E agora, Trevinho? Quer falar com o Zordon? Tem alguma coisa errada? Zordon, agora! Você não está fazendo certo, Trevor. O Zordon falou. Zordon! Você não está fazendo certo. Eu não estou fazendo certo? Como assim? O seu Zord é um dos mais poderosos que existe. Se você não conseguir a confiança dele, ele não vai te dar o poder. Você acha isso? Exatamente. Tá. Pera, isso é chamado? Exatamente, você tem uma missão agora. Não. Chamado agora? Não. Mas o Trevinho nem conseguiu o Zord dele. Bom, vai ter que ser só você e o Faelin por enquanto com o Zord. Você confia em nós? Confiamos, vamos lá? Ai, então vamos, gente. Então é hora, Rangers! Vamos lá, em ação! Vamos! Chegamos! Não se preocupa, eu vou ver, checar o que está acontecendo. O que foi, Trevinho? Olha o tamanho desse monstro. Ele é gigantesco. Ele vai acabar com a cidade se a gente não fizer alguma coisa. Ele vai destruir tudo, olha aquilo. Vai mesmo. Eu acho que vai ser a nossa primeira missão com os Zords, Suelen. Sim, parece que sim, Ovinho. Vocês vão ativar os Zords? Não, Trevinho, eu acho que a gente não consegue sozinho. Você vai ter que deixar essa pra nós, eu acho, né? Zord, ativar! Tá, vocês, vai, vocês então! Zord, escorpião, ativar! Rino, apareça! Vamos lá, Faelin! Vamos! Ele é poderoso mesmo! Ele é bem forte! Cuidado! Eu não posso fazer nada. Um ataque poderoso agora. Eu vou usar o meu super ataque! Ajudar. Oh, Faelin! Incrível. Ele! Parece que sim. Vocês conseguiram, né? Trevinho, não fica triste. Acho que vocês não precisam de mim no Ranger Vermelho, acho, né? Não, é claro que a gente precisa. Nunca mais. O quê? Nunca mais falei isso, nós precisamos um do outro, você sabe disso. É, mas... não é o que parece, eu acho que eu não sou... eu acho que me escolheram errado eu como Ranger Vermelho. Não, Trevinho! Nunca pense isso. Tenha fé e esperança. Ele vai aparecer ainda pra você. Eu acho que escolheram errado! Escolheram errado! Não, Trevinho, você não pode fazer isso! Eu vou embora! Não, Trevor. Eu vou embora! Vai, eu consigo agora! Ai, eu não tô chutando muito bem, eu tenho medo da bola aí muito forte. Aqui agora vou. Eu vou naquele outro gol então. E aqui agora. Aqui. Aí, consegui! Trevinho! Ah, você tá aqui, Trevinho. O que vocês estão fazendo aqui? Por que você não atende o telefone? Eu não quero falar sobre isso. Olha quanta chamada eu já tentei pra você, ó. Eu sei, eu não quero falar sobre isso. Trevinho, você tem que voltar. Você não pode desistir do seu sonho de ser um Ranger. Eu não mereço ser aquilo. Eu não mereço. Eu fui bondoso o suficiente. Eles confiaram em mim e eu não fui certo. Você só não conseguiu despertar seu Zord. Primeira, mas você vai conseguir. Você sabe disso, né? Sim, o Zord, um Ranger é inútil. Não. Não é não. Não. Nunca pense isso. Nunca. Eu não quero falar sobre isso com vocês. Você é o nosso líder. Eu vou estudar. Trevinho. Não quero saber. Eu nem tenho que estudar aqui. Já acabei tudo. O que eu vou fazer? Eu não tenho mais nada para estudar. Olá, mestre. O que você veio fazer aqui, mestre?
Bom, os Rangers estão enfraquecidos nesse exato momento. É verdade. Parece que eles brigaram entre si. E o vermelho meio que desistiu de ser um Ranger. É verdade, mestre. Então este será que é a hora de nós atacarmos? Não seja besteira! Ele não pode atacar assim! Você sabe que tem outros Rangers por aí! Não, vamos fazer o seguinte. Aqueles dois Rangers, o azul e o verde, em algum momento eles vão ficar sozinhos. E nós vamos capturá-los e o vermelho estará vulnerável! Pera, mestre, você vai querer mandar as tropas pra capturar eles rapidão? Exatamente! Peguem o azul e o verde e deixem o vermelho, que não tem um Zord ainda, sozinho. Mestre, olha no GPS, parece que eles estão sozinhos agora, nesse exato momento. Então vamos, ataquem eles! Aperte o botão, mestre. Vamos lá! Vamos logo, Trevinho! Ah, vocês vieram aqui também? Vamos logo! Nós não vamos desistir de você, você sabe disso, né? Nós somos amigos. Aí vou até aqui atrás pra ficar te enchendo o saco. E eu aqui do lado. Para, vocês dois, para! Vamos, não. Vamos. Vocês têm que achar outro Ranger vermelho pra vocês. Não. O Zordon escolheu nós e você como vermelho. Você sabe. Você é o líder? Por favor. Você ainda vai conseguir despertá-lo, você sabe disso. Não, vocês vão pra lá, eu fico sozinho. Trevinho, como você é cabeça dura? Vocês ficam se achando... Não, tchau, eu não vou ficar aqui. Talvez isso aqui é um pouquinho de tempinho, Wolf. Eu também acho. Estou olhando a brincar, eu fiquei sozinho de novo. Por que eu fiz isso? Eu devia ter ido junto. Ai, por que eu fiz isso? Como ele falou, eu sou muito cabeça dura às vezes. Aff. Ah, e agora eu vou ficar aqui olhando uma folha sem nada pra fazer até acabar... Ah, eu não posso fazer assim, eu tenho que voltar. Eu vou voltar. Eu vou falar com eles. Wolf? Faerim? O que que foi essa luz gigante? Ah, parece que eles sumiram! Cadê eles? Não. Pera. Não. Eles sumiram? Não. Eu vou atrás deles, eu prometo. É hora de morfar!